hora de cuidar da saúde. Até mesmo antes de construir uma casa, é bom pensar nos materiais e na maneira como ela vai ser construída para evitar algumas doenças. Uma delas é a doença de Chagas, um problema que afeta cerca de 5 milhões de pessoas só no Brasil. A doença de Chagas traz várias complicações para a saúde e pode, inclusive, levar à morte. No programa de hoje, vamos ficar sabendo mais sobre a doença de Chagas, seus sintomas e suas fases. Vamos aprender como evitá-la e como ela pode ser tratada quando é descoberta ainda na fase inicial. A doença de Chagas é um problema de saúde pública no Brasil e em vários países do mundo. Ela costuma se manifestar principalmente nas áreas rurais, mas quem mora na cidade também precisa se cuidar para evitar a contaminação. São esses cuidados que a gente vai conhecer agora. Mas antes disso, é preciso saber como é transmitida e quais são as consequências dessa doença. Você sabe por que a doença de Chagas tem esse nome? Por que a doença de Chagas tem? Ah, não sei. Ele descobriu o hábitat, o círculo todinho do tripanosoma. Deriva ao próprio nome do cientista, o Dr. Carlos Chagas. Isso mesmo. A doença de Chagas recebeu esse nome em homenagem ao cientista brasileiro Carlos Chagas, que a descobriu em 1909. Desde 1907, ele trabalhava como médico encarregado de cuidar dos operários que construíam a Estrada de Ferro Central do Brasil. Além de cuidar dos trabalhadores doentes, o médico e cientista aproveitava as horas vagas para analisar e pesquisar a origem das doenças que afetavam aquelas pessoas. Foi durante essas pesquisas que Carlos Chagas fez a sua maior descoberta. Ele percebeu que o barbeiro, um inseto grande, maior até que o mosquito comum, vivia em muitas casas da região. Sua curiosidade o levou a observar os hábitos desse inseto e não demorou muito para descobrir que ele se alimentava com o sangue humano. Resolveu então pesquisar ao microscópio um barbeiro e descobriu que no intestino dele existiam alguns protozoários. Continuando a sua pesquisa, constatou que um desses protozoários provocava uma nova doença no homem. Esse protozoário recebeu o nome de Trypanosoma cruzi, em homenagem a Oswaldo Cruz, outro grande cientista brasileiro. Depois do impacto da descoberta, Carlos Chagas e outros pesquisadores foram acumulando mais informações sobre a doença. Principalmente, o que fazer para evitar a transmissão, identificar os sintomas e tratar as pessoas contaminadas. Hoje em dia, outros cientistas pesquisam uma vacina para a doença de Chagas. Mas enquanto isso não é possível, o melhor mesmo é se prevenir contra essa doença e, se for o caso, tratá-la ainda no início para evitar as complicações que ela pode provocar. A doença de Chagas apresenta duas fases bem diferentes. A fase inicial, também conhecida como fase aguda, e a fase crônica. Quando é descoberta e tratada ainda na fase inicial, a doença é curada com sucesso na maioria dos casos. Mas quando avança para a fase crônica, provoca várias complicações no organismo e o tratamento fica mais difícil. Descobrir a doença de Chagas ainda em sua fase inicial é muito importante. Sabe por quê? Porque quanto mais cedo a pessoa for medicada e mais corretamente for usado esse medicamento, maiores são as chances de cura. Mas para identificar a doença nessa fase, é preciso conhecer os sinais e os sintomas iniciais. Doutor, quais são esses sinais? A doença de Chagas aguda tem sinais gerais e específicos. Os sinais gerais são principalmente a febre e um mal-estar. Essa febre é demorada, dura vários dias e não é de grande intensidade. Os sinais mais específicos são aqueles ligados à porta de entrada do micróbio, geralmente uma lesão na pele, uma lesão parecendo um furúnculo, e mais tipicamente a lesão que acontece nos olhos. Principalmente do olho, de um lado só, as pálpebras são inchadas. E isso aí fica conhecido com o nome de sinal de Romain. Além disso, há o aumento do baço, do fígado em crianças menores, há aumento dos gânglios periféricos, isso é, ínguas pelo corpo todo, e no coração, há um aceleramento da frequência cardíaca. Nas crianças menores, esses sintomas são mais floridos, eles aparecem todos, geralmente aparecem com grande expressão. Nas crianças maiores de 10 anos e nos adultos, geralmente a doença é muito mais suave. Então, geralmente, o que persiste é apenas a febre nesses pacientes maiores. Se a doença de Chagas não for tratada na fase inicial, ela pode evoluir para uma fase crônica.
Esse processo às vezes dura muitos anos e as consequências dependem de muitos fatores, principalmente da capacidade de defesa de cada um. Na verdade, algumas pessoas podem passar a vida toda sem apresentar nenhum sintoma. Em outras, a doença pode progredir e provocar complicações no aparelho digestivo e também no coração. Quando o coração é afetado pela doença de Chagas, ele aumenta de tamanho e acaba perdendo a capacidade de bombear o sangue. Além disso, o ritmo cardíaco pode ficar irregular, o que é conhecido como arritmia. Se esse problema não for reconhecido e tratado a tempo, a pessoa pode até morrer. Quando a pessoa com doença de Chagas apresenta problema no coração, costumam aparecer inchaços nas pernas e no restante do corpo, sensação de fraqueza e falta de ar. Nessa fase, o tratamento é muito mais difícil. E quando as complicações atingem o aparelho digestivo, normalmente acontece um aumento do esôfago e das partes finais do intestino, que dificulta a tarefa de engolir os alimentos e prende o intestino por longos períodos. Para evitar tudo isso, o melhor caminho é a prevenção. Mas você sabe como é essa prevenção? Não, doutor Charles, eu não sei não. Atacar os lugares onde o barbeiro pode estar residindo. Limpando os locais onde ele possa se reproduzir. Tomar cuidado com a habitação. É importante que você mantenha a casa sem frestas, sempre rebocadinha, pintada, para você evitar. A ideia básica da prevenção da doença de Chagas é cortar em algum ponto a cadeia de transmissão. Ou seja, evitar de alguma forma que o barbeiro contaminado pique uma pessoa ou que o sangue de uma pessoa contaminada seja doado para outra saudável. Isso pode ser feito de várias maneiras. Uma das primeiras medidas para evitar que o barbeiro contamine uma pessoa é melhorar as condições de habitação. Desde a época de Carlos Chagas, já se sabia que o barbeiro transmissor usa rachaduras e frestas para se esconder. Por isso, é preciso evitar essas rachaduras, rebocando bem as paredes e tampando qualquer buraco que houver no teto da casa. Exatamente porque os barbeiros adoram se esconder em buracos e rachaduras, não é bom ficar guardando lenha, telhas ou outros entulhos dentro ou perto de casa. E outra medida bastante eficaz no combate ao barbeiro é a pulverização com inseticida dos lugares onde costumam aparecer muitos casos da doença de Chagas. Atualmente, já existem inseticidas bastante poderosos, capazes de matar os barbeiros, inclusive muitos dias depois de terem sido aplicados. Esses inseticidas também apresentam outra vantagem. São pouco tóxicos para o homem e para os animais domésticos. Como a transmissão da doença de Chagas é feita quando o barbeiro pica uma pessoa e contamina o seu sangue, pode haver transmissão dessa doença quando uma pessoa contaminada doa sangue e esse sangue é recebido por uma pessoa saudável, doutor? Sim, isso acontece. Isso acontece porque a pessoa infectada pela doença, ela tem o tripanosoma, ela tem o micróbio no seu sangue circulante. Se esse sangue for doado, for transferido a uma pessoa suscetível, uma pessoa que não tem a doença, esse tripanosoma vai ser repassado e vai se instalar nesse novo organismo. O que é feito para impedir que isso aconteça? Isso é uma questão muito importante que tem melhorado sensivelmente ao longo dos anos. Nós podemos fazer uma atividade mais genérica, isso é indicar muito bem as transfusões de sangue, mas especificamente com a doença de Chagas, nós podemos fazer duas coisas em particular. Uma é fazer a triagem do doador. A triagem do doador através de sorologia, exame sorológico. O soro do doador é examinado através de técnicas e aparelhos que estão disponíveis nos bancos de sangue, no sistema de hemoterapia. Se esse sangue detiver ou apresentar indícios da presença do tripanosoma cruz, da infecção chagásica, ele é descartado. Se a pessoa for de área chagásica, se tiver uma origem chagásica, um parente chagásico, ou vem de uma região onde havia doença de Chagas, esses exames são sempre antecipados por um questionário em que essas coisas são perguntadas. E isso ajuda a esclarecer o diagnóstico. Já que a doença de Chagas é transmitida pelo sangue, uma outra forma de contaminação, apesar de mais rara, é a mãe passar a doença para o filho durante a gestação. Neste caso, o mais comum é que o bebê nasça prematuro. Mas, infelizmente, ainda ocorrem casos em que o bebê não consegue resistir à doença e já nasce morto. Este é mais um motivo para que a doença de Chagas seja identificada e tratada o mais cedo possível. Evite a doença de Chagas. Cuide de sua casa aplicando inseticida e tampando buracos nas paredes e no teto. Prevenção é o melhor remédio. O
Outras formas de se proteger contra o barbeiro é usando cortinados nas camas e telas nas portas e nas janelas. Também é bom cuidar da saúde de cachorros, gatos e outros animais domésticos que vivam junto da família, para que os barbeiros não se alimentem com seu sangue e depois transmitam a doença para as pessoas. E outra dica para evitar o barbeiro dentro de casa é manter tudo sempre muito limpo, inclusive e principalmente atrás dos quadros, calendários e colchões onde esses insetos costumam se esconder. O hábitat natural dos barbeiros são as florestas e, após o desmatamento, ele procura a moradia do homem para a sua alimentação. Ao se deslocar através do voo até a moradia humana, ele vai encontrar duas situações. Ele vai encontrar a casa propriamente dita e os arredores da casa, onde se encontram várias situações, como forno, amontoados de lenha, galinheiro. Aqui nós temos uma situação em que o telhado, apesar de ser feito de telhas, ele propicia a entrada de barbeiros, que fatalmente aqui vão encontrar uma condição ideal para se multiplicar e, consequentemente, irá colocar em risco os moradores dessa casa. Outra medida de proteção que o morador deve adotar é evitar que situações como esta persistam, ou seja, frestas, né, que vão propiciar o alojamento do barbeiro e, no caso aqui, ele vai se multiplicar e fatalmente irá colonizar a casa. Outra medida de proteção que deve ser adotada também é o telamento das janelas, porque, como é sabido, o barbeiro, ao sair do seu hábitat natural, ele vai buscar a fonte alimentar, e encontrando uma área desprotegida, fatalmente ele irá alojar-se dentro da casa. Se as pessoas ficarem atentas às recomendações aqui mostradas, com certeza não terão como inquilino o barbeiro. Evitar a doença de Chagas não é das tarefas mais difíceis se a gente tiver sempre em mente que o ciclo de transmissão precisa ser interrompido em algum momento. Quer dizer, deve-se evitar a contaminação através da picada do barbeiro ou através da transfusão de sangue. Mas se por acaso você perceber algum dos sintomas da doença, procure um serviço de saúde o mais rapidamente possível. Como a gente viu, a doença de Chagas pode ser tratada e curada se for descoberta ainda no início. Não deixe que o barbeiro se instale em sua casa. Tome os cuidados necessários e viva legal! Se você quiser maiores informações sobre esse assunto ou sobre qualquer outro tema ligado à saúde, Disque Saúde. 0800-61-1997. A ligação é grátis. Viva Legal conta com o apoio do Ministério da Saúde.